gente se vê por aqui dentro do Mineirinho do Alfaites. Vocês que nos honram também na Copa Mestre Eli Kickbox Open. Parabéns, Mestre Eli. Parabéns pelo evento. Parabéns, Doca. Parabéns, Thiago Michel. Sua marca pode aparecer e ter destaque nos próximos eventos da federação. É só entrar em contato com a nossa diretoria. Você quer aparecer no mundo das artes marciais? Você quer aparecer no mundo do esporte? Associe a sua marca a eventos sérios. Eventos promovidos pela Federação de MMA de Minas Gerais. Sanatório do MMA. Duas feras completamente doidas do octógono. Gleison Chapolin e Chaco. MC Livinho manda falar no evento principal, o Japa. Eliseu Matsura enfrentará Bruno Marcos. All Fights tem o apoio oficial de Pro Alto. Muito obrigado, Pro Alto, sempre presente nos eventos da federação. Atenção, galera do box, presta atenção aí para as próximas lutas. Depois dessa, Marcelo Santos e Daniel Bruno. Depois, Thaís contra Gabi Machado. Depois, Eric contra Carlos Pedro. Já vai preparando tudo aí. E pedimos a galera que está na área aqui do box, galera, para dar licença. Se você não vai lutar, por favor, ir lá para a arquibancada para você assistir. Lembrando para vocês que estarão conosco no evento... Thank you.